espetinho, que hoje tem papel amador. Que passou, mano? Fala G7 Play. Olá a todos e bem-vindos a este confronto entre duas equipas com forma de estar e objetivos bastante semelhantes. Qualquer uma delas procura agregar já uma vitória e começar assim da melhor maneira. Vamos começar este campeonato com tudo a que temos direito. Um cenário brutal para acolher as equipas em confronto neste jogo. Vou comprar ainda. Vamos fazendo o pack open. Um país de grandes defesas e a nossa digita aí exclamação eu G7. Sim, mas nestes lances o avançado vai completamente isolado e tem tudo para fazer o gol. Passa com essa defesa. Uma defesa muito complicada.
Acaba. Uma exibição de grande nível, grandes intervenções, muita confiança. Conseguiu receber a bola. Mount. Meteu demasiada força naquela bola. Um amigo meu que configurou para mim o Ney Gameplay. Bota aí a exclamação Instagram. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Ele me ajudou a fazer também. Eu aprendi a fazer isso aí também. Aí depois de botar exclamação Insta, tem que colocar junto, tá? Esse Instagram aí. Não é separado não, tem que ser junto. Bota só o Insta. E bota o... Ficou bom, não? Ficou legal. Reatamos a partida após o golo do empate. São duas equipas muito fortes, com grandes talentos. Tudo isso ajuda a manter a emoção e o resultado em aberto até o fim. Messi. Travou o ataque na sua zona defensiva. Achei top, tá top a gameplay. Não tenho o que reclamar não. Tá bom, tá ótimo. Mount. Bola no espaço. É perigoso. Lewandowski não conseguiu enquadrar o passe com a desmarcação. Desenhou muito bem a jogada na cabeça, mas no momento de executar faltou qualidade. Conseguiu impedir a bola de passar. Este contra-ataque, de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo, como um destaque negativo, de como não se deve contra-atacar. Toca na bola de cabeça. Passe errado. Não. Tirei. Só que o que eu não gostei foi do evento da Copa. Muito ruim. Eu até joguei, só dá muito GP, né? Dá muito GP. Afasta o perigo. Finta o defesa. Remata aí. Esta ia para a baliza. Foi muito feliz esta interseção. O lance parecia perigoso. Nossa. Acabou o primeiro tempo. Um minutinho. É isto. Nossa, não quer ver. Tem sido uma partida disputada a bom ritmo, com os jogadores a merecerem por inteiro ir para o descanso. Resultado em 1-1 e espero que voltem com a mesma garra para o segundo tempo. Nesta segunda parte, Mohamed Salah, Mount.
golaço. Aí eu saí agora. Ups, tem falta. Agora. Messi pode tentar o golo neste livre. Golaço. Golaço de falta. Fala, neguinho, meu amigo. Hoje tem pack up, hein, galera. No canal. Golaço meu de falta aí, ó. E conseguiu fazer um belo golo. Ele, quando avançou para a bola, já sabia exatamente o que ele queria. Golaço, neguinho. Neguinho, não consegui trocar. Foi a capa lá da minha live lá no início. Eu fiz a capa, mas não consegui trocar. Ficou a capa do banner. Consegui como faz pra tocar. Eu fui lá no Chrome, eu fui no meu canal, no botei no estúdio, mas não consegui trocar. Coloquei lá no aplicativo também. Vai ter sim, neguinho. Hoje tem.
Tu escutou o que eu falei pra ti, neguinho? Eu não consegui botar a minha capa na live que eu fiz. Tá aparecendo do canal. FL Game, eu tô jogando os eventos aqui. Galera, não esquece de dar o like aí pra fortalecer o canal e compartilha a live aí. Claro que pode sim. FLR Games. E é isso aqui que eu coloquei aqui. Tá aí. Salve, neguinho. Pois é, eu tava tentando colocar, não consegui. Eu vou por onde pra colocar? Daqui a pouco tem X1 aí com a galera. Sim, sim, ele vai jogar sim. Pera aí que vamos ver. Vamos lá, vou fazer a sala aqui pra gente jogar um X1. Depois vai ter pack open aí. Vamos botar por vez aí, tá? Beleza? O G7 Play tava primeiro aí. Não sei se ele vai jogar. Beleza, neguinho? Ah, dá beleza, G7 Play. Vou fixar o número da sala aí, tá? Zero três, zero dois, quarenta e um, vinte e três. Tá aí em cima aí, ó, na sala aí. Quero mudar essa capa dessa live, de gamer. Galera, não esquece de fortalecer o canal e dar um like aí. Vamos lá. Flamengo. Bom jogo pra ti aí.
Beleza, neguinho? Vou ver se eu troco essa minha capa aqui. Quem troca essa capa da live? Que eu fiz a capa, não consegui colocar. Tenho 10, 15 pessoas na minha live. Opa, vamos. Vamos. Eu tô esperando aqui um. Mira lá embaixo, amor. Passando lá. Viu? O que eu fiz? Olá, bem-vindos a mais uma noite de futebol. E que noite fabulosa nos espera. O fanatismo em torno desta partida fez com que os adeptos comparecessem em peso. E é agradável ver como isso continua a acontecer. O céu não tem uma única nuvem, nenhuma, o que reflete o estado de espírito de praticamente todos os que aqui estão no interior deste magnífico anfiteatro. Estão reunidas todas as condições para ser uma noite especial, muito especial. E por isso vamos lá ver que tal corre. É uma visão fantástica. Um dos estádios mais impressionantes nesta região do mundo. E já temos futebol. Passe a desmarcar. E termina ali a tentativa de ataque. Barella, Martínez. É uma bola muito boa. Martínez. Messi pode criar perigo. Barella. Míssil teleguiado, um tiro perfeito. É um gol inacreditável. É um gol fantástico. Está feito o primeiro golo. Parecia um verdadeiro tanque de guerra. Aguentou a carga e disparou para o fundo da baliza. Foi muito possante em todo este lance. Mesmo na conclusão, aguentou a pressão sem nunca perder o sentido de baliza. Não foi preciso esperar muito pelo primeiro Lewandowski. Defendeu e não estava fácil. Lewandowski partiu para a finalização com um excesso de confiança. E o guarda-redes esteve muito bem. Chega ao colega Kimmich. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Consegue em outro canto. É o segundo canto para a equipa. Os adversários continuam a zeros neste aspecto. Agora há uma oportunidade súbita de contra-atacar. É preciso estar sempre atento. Passe muito perigoso. Messi. Falta, juiz. Marca falta, juiz. A bola chegou até ele. E o Alexander. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas aí mete a cabeça. Olha, está andando muito bom com o jogo. Tá jogando, tá muito bug, tá dando bug demais esse teu jogo. Mais um gol em menos de 5 minutos. Não dá, ó, tu viu, a bola tá no meu pé. Foi um cabeceamento incrível. Ele percebeu que tinha.
marcar aquela bola e conseguiu fazê-lo com elegância e precisão fatal. After 28 minutes is number 30, Lionel Messi. Dois golos sem resposta. 2-0, vantagem de dois golos. Agora podem gerir o resultado. Lewandowski. Martinez. Bola em Kunku. Martinez. Conseguiu receber a bola. O adversário nem quer acreditar. Recebe em boa posição. Joga mais para a frente. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Tenta isolar o colega. Martínez cruza. Mount. Podem lançar o contra-ataque. Ora, é o terceiro canto do jogo para eles. Os adversários continuam em branco nesta estatística. Chegamos ao final dos primeiros 45 minutos. Como é que viste estes primeiros 45 minutos? Bom, Pedro, eu acho que têm tudo a ganhar se entrarem a pressionar com um bloco mais alto. Se recuperarem a bola nesses momentos, podem lançar um contra-ataque rápido e fechar o jogo. With the father of a boy in a blue hat kindly make his way to the information center. Substitution in progress. O árbitro apita para a segunda parte. Estou numa situação muito perigosa. Se sofrem mais um golo, mais vale tirar as chuteiras e deitar para os balneários. Lewandowski. Lewandowski vai precisar conta bem se pedida. Tenta abrir uma brecha na defesa. A precisão é o elemento mais importante no contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa, mas quando não há precisão, tudo isto se perde. E os adeptos já podem respirar outra vez. Foi uma enorme falta de concentração. O passo foi muito fraco, parecia que o jogador se tinha esquecido do que queria fazer à bola. Do outro lado, o adversário, muito atento, lançou de imediato o contra-ataque. Lewandowski! Attendance for this match was 71,649. Procura espaço nas costas da defesa. Tonali. Babu. É lançamento de linha lateral. Tenta isolar o colega. Bom passe. Foi uma boa jogada, podia ter criado muito perigo. Não conseguiu ser preciso na altura de fazer o passe. Vai sair o tiro.
O goleiro tá endiabrado, esse goleiro, puta merda. Excelente desmarcação. Bola no espaço. É perigoso. Uma visão perfeita na construção do cruza a bola. Ele não consegue esconder o desespero. O cruzamento parecia perfeito. Grande passe, mas a finalização não esteve ao mesmo nível. Rafael Leão parece que reconhece o mérito desta jogada. O gol não aconteceu, mas a forma como ele consegue a desmarcação é incrível, ao nível dos melhores. Errado. Atrás a bola para o guarda-redes. Chega a bola, Metzala. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de gol que acabou por não se concretizar. É um passo de qualidade. Lewandowski deu tudo o que tinha para chegar à bola e depois já não sobrou nada para o remate. Vai colocar no colega, o passe não saiu da melhor maneira. O árbitro dá por terminada a partida. O jogo termina com uma derrota e os jogadores estão bastante desiludidos. Tiveram ocasiões para ganhar a partida, mas a sorte abandonou-os nos momentos cruciais. O que achaste desta partida, Luís? Começaram o jogo a perder e isso condicionou muito o comportamento dos jogadores. É evidente logo a seguir ao golo que a equipa ficou muito afetada. E o treinador não conseguiu gerir o lado emocional do lance. E com isto termina a nossa transmissão esta noite. Por isso, obrigado, Luís, por ter estado aqui comigo. É sempre um prazer, Pedro. Pera aí, deixa eu ver se tem alguém pra jogar aí. A tua internet tá dando muito lag. Eu não consigo jogar aqui, entende? Mas foi um jogão. Acho que é do jogo. Pode ser do jogo também. Vai, entra aí. Vamos lá, mais uma. Eu não sei se ele se inscreveu no canal, pergunta dele aí, de gameplay. FLR Game, se inscreveu no canal aí? Inscreve no canal pra fortalecer o canal aí, dá uma ajuda aí.
É futebol, hein? É, amor? Hã? É futebol? Saravá! Sejam bem-vindos à nossa transmissão. Como podem ver, a imagem, as condições climatéricas estão, eu diria, quase perfeitas. Olha, Lucas Vinícius. Salve, seja bem-vindo à live aí. Daqui a pouco, tente pack open. Temos 22 jogadores que podem fazer a diferença. Lance interrompido, o árbitro assinala a falta. O árbitro. Ele, seja bem-vindo ao canal. É isso aí mesmo. Seja bem-vindo ao canal. Todo o espaço é perigoso. Mount. Não vai assim. Tem tudo para. Vai tentar o tiro. Joga mais para a frente. Bastoni. Bem na intercepção. Chega a Neymar. É um passe de qualidade. Bem visto. Perseguiu a trajetória da bola. É uma excelente antecipação. Excelente desmarcação. Neymar conseguiu chegar à bola, mas faltaram forças para dar sequência. Outra por alto. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito boa. Recebeu o passe e pode tirar. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Passa muito perigoso. Pega essa agora. Puta merda. Esteve perto de acontecer o golo. Deixou o estádio em suspenso por uns segundos, mas o remate não foi perfeito. Vamos lá, galera. Inscreva-se no canal aí para fortalecer o canal aí. Falta 4 para 250 inscritos. Conseguiu roubar a bola. Martínez. E é falta. Oh, já bateu. Mete a bola na esquerda. Cruza. Cortou aquele passe. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Recebeu a bola. Boa intervenção do guarda-redes. Neymar. Passos curtos a hipnotizar o adversário. Eu retirei o Kimmich no, na minha ponta secundária. Outra coisita, destaque. Precisar conta, pensa e medida. Cruza a bola. É um cruzamento sem sentido. Um lance desperdiçado. Messi tenta abrir uma brecha na defesa. A bola chegou até ele. Lewandowski tem espaço para rematar. Fazer mais se quiserem chegar ao golo. Queria tirar na minha conta principal, mas não consegui tirar. Tá tenso esse jogo aqui.
Substitution on the field. Number 19. Mason Mount. O árbitro marca o início da segunda parte. Number 11. Ambas as equipas estão acomodadas num encaixe tático pouco dinâmico. Coming on the field. Também estão a novos argumentos do balneário. Number 10. Neymar. Number 44. Erling Haaland. Lewandowski. Substitution in progress. O goleiro tem diabo. Tá pegando tudo esse goleiro. Mais para a frente. Virgil van Dijk estava alerta para o perigo. Lewandowski. Bom corte. O perigo já espreitava. Messi vai tentar receber esta bola. Passe errado. Lewandowski tenta isolar o colega. The attendance for this match was 71,649. Neymar recebe a bola e pode criar perigo. De Bruyne. Caraca. Nota máxima para o lance. Esta é daquelas defesas que vai ser das melhores do ano. A bola não chega ao colega. Tenta isolar o colega. Olha o posto. Caraca. É um passo de ruptura. Tem tudo para fazer o gol de marcar. Aqui também tem goleiro, mano. O defesa estava muito concentrado. Tirou a bola da zona de perigo. Tentativa de sair a jogar com passes rápidos. Um cruzamento com muita intenção, mas pouca precisão. Um final de jogo emocionante, grande intensidade nestes jogadores. Bom passe. Passa a rasgar, pode ser perigoso. Corta o passe. Ah, não, vendi, vendi. Vai tentar dali. A equipa não desiste, mas o relógio não para. Procura espaço nas costas da defesa. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Intercepta o passe, bem jogado. Vai rematar. Ups, caraca. Que jogão. A rapidez de reflexos do guarda-redes foi muito importante para esta grande defesa. Que jogão. Salve, Junho. Substitution. Último lance. Pode ser perigoso. É o momento de tudo ou nada. Ou se contentam com o empate, ou então têm que arriscar tudo nestes últimos instantes do jogo. Procura alguém mais à frente. No banco já se nota que há pouca esperança em conseguir outro resultado que não o empate. Esta deve ter sido uma das últimas oportunidades do jogo. Ah, o goleiro está defendendo demais, mano. É louco. Aquela bola quase que encontrava o caminho da baliza e desfazia o nulo. Os pontas lança de ambas as equipas estiveram em dia não neste jogo. Vamos lá, neguinho. Encontrou maneira de ultrapassar a defesa. Fim do jogo. Leitura fases desta partida. Foi um jogo marcado por um equilíbrio. E uma equipa conseguiu um período muito claro sobre o jogo. O empate é um resultado justo. E com isto termina a nossa transmissão esta noite. Por isso, obrigado, Luís, por ter estado aqui comigo. O prazer é mútuo, Pedro. E aproveito também para dar um abraço a todos aqueles que estiveram a ouvir. Ele agarra demais esse De Bruyne, né? FLR Game. Tá, tô se inscrevendo no canal aí.
Se inscreve no canal aí pra fortalecer aí. Esperar um neguinho agora aí pra entrar, pra jogar. Não salve aí, se inscrever no canal aí. Cadê o neguinho play? Beleza, beleza. Não, tem que esperar agora a tua vez FLR. Inscreve no canal, fortalece aí.
todos que nos acompanham nesta noite muito agradável, mas pode haver sempre no ar uma grande expectativa e bastante entusiasmo, e as condições do tempo são convidativas. O ambiente é, como seria de esperar, alegre, pois os adeptos de ambas as equipas compareceram em força, o que por momentos causou alguma confusão no exterior do estádio, mas sem nunca levantar qualquer tipo de problemas. Um cenário brutal para acolher as equipas em confronto neste jogo. Vamos, galera, vamos, vamos. Fala, Benjamin. Ah, o Yuri. Fala, Yuri. Vamos, neguinho, play. Valeu, beijo. Valeu. Yuri. Não precisam de entrar no ritmo, não precisam de estudar o adversário. Simplesmente inventou uma oportunidade e fez o gol. Valeu, amigo. Obrigado. Parece que a equipa estava toda preparada para fazer uma transição rápida assim que roubasse a bola. Depois do contra-ataque, apareceu de forma quase automática. Não foi preciso esperar muito pelo primeiro golo. Passe errado. Que é isso, Negui? Vamos reagir. É um gesto técnico fantástico. O contacto com a bola foi perfeito. Já vão dois golos sem resposta. Isto é tudo resultado de uma pressão interna intensa. Isto força um erro e depois ficou com a cabeça perdida e emocionalmente destabilizada. Interceptou. É uma excelente antecipação. Passe a desmarcar. Ele estava lá para desarmar este lance de perigo. A bola encontra Pape. A precisão é o elemento mais importante no contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa, mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Joga mais para a frente. Pode ser perigoso. Pape! Ah, estava muito longe. Não estão a dar para a LC Futebol. Lance de absoluta inspiração individual. Pegando uma chuva aqui do Neguinho. Última hora.
Guedes. De Bruyne. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Neguinho brabo. Esse é brabo. É X1 sim. É X1, galera. Aí. Vamos lá. Messi já fez uma assistência neste jogo. Arnold estava ali para marcar presença e acabar com o lance. Era difícil fazer melhor ali. Concentração imensa de jogadores naquele espaço. Sim, é muito complicado. Pode lançar o contra-ataque. Excelente desmarcação. Messi! There will be 1 minute added time. Guarda-redes segura. Dá sim, claro. Dá sim, esse futebol. 3 a 0, com a equipa claramente dominar o encontro. Tem um Yuri depois olhando aí. Pegando uma sapatada de um neguinho aqui no jogo. Meu Instagram, meu WhatsApp não apareceu do grupo aí. Na live. O árbitro mete o apito à boca e sopra para a segunda parte. Aposto que não deve ter sido um intervalo tranquilo. Mohamed Salah! Falta desnecessária, faltou frieza a este jogador no momento em que a equipa tudo faz para defender o resultado nos instantes finais deste jogo. De Bruyne. Mount. O passe era bom, mas ninguém percebeu. E a bola foi roubada. Passe muito perigoso. Olha a oportunidade. Ganharam o segundo canto. Os adversários continuam em branco nesta estatística. Excelente passo. Agora há uma oportunidade súbita de contra-atacar. Há sempre o risco disto acontecer. Tadic vai rematar. Vai. Vai. Eu uso no celular. Um verdadeiro massacre. Eu faço no mobile. Passe no mobile LC Futebol. Rodrigo pensou rápido, conduziu a bola até o limite e depois executou bem. É um grande gol. É só mais um prego no caixão. Number 20, Dusan Tadic. Uma defesa sólida e firme. Tenta abrir uma brecha na defesa. Tenta isolar o colega. Este contra-ataque, de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo, com um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Tenta o contra-ataque, vira para a direita. Bom passe. Eu saio do gol. Sai do gol, cara. Para hipnotizar o adversário. Tem tudo para lançar o contra-ataque.
Virgil van Dijk estava lá para interceptar. Tenta isolar o colega. Mohamed Salah. Não. E a bola é-lhe roubada. Pode rematar. Alexander Arnold cruza. Sim, uhum. Não conseguiu cabecear para golo. Tinha tudo para fazer o golo. Acabou por desperdiçar uma grande oportunidade. Beleza, beleza. Eles... Pode deixar. Show. Outra equipe contra pé. Mohamed Salah. Não vai. Atira a baliza. LC, o futebol. Quem faz essa overlay pra mim, às vezes, aí é o The Gameplay. Ele faz, eu dou uma ponta pra ele aí. Joga, pra dá trabalho, entendeu? Interseção importante. 2 added minutes has been indicated. Kimmich coloca a bola numa zona perigosa. Mete a bola na esquerda. O árbitro dá por terminada a partida. O adversário de hoje mostrou que era muito forte, com um ataque demolidor. Ah, sim, beleza. Ninguém é top. Na defensiva e acabou a partida. Foi ele o jogo que me ensinou a fazer também. Aprendi uma também a fazer. O único aspecto positivo é o estar aqui no proceder os erros que cometeu para não os voltar a repetir. Nada mais a dizer acerca do jogo desta noite. São as despedidas da minha parte, Pedro Sousa, e o meu agradecimento a Luís Freitas Lobo junto a mim. Eu é que agradeço, Pedro. E é o Yuri, é tu, Yuri. Comprar o goleiro da Itália, Donnarumma. Neguinho, eu vou comprar o Donnarumma hoje. Vou ver se eu consigo tirar ele. Donnarumma, tiro hoje ele. Já tá entrando, Yuri. Vamos lá, galera. Não esquece de deixar o like, fortalecer o canal aí. 14 likes aí. Vamos lá, Yuri. Beleza, Júnior? Beleza? Se no caso o Júnior não votar antes, tu pode ser depois, LC Futebol. Se o Júnior não votar antes. Se ele votar, ele joga. Saravá, sejam bem-vindos à nossa transmissão. Como podem ver na imagem, as condições climatéricas estão, eu diria, quase perfeitas. Com o céu, este céu lindíssimo, absolutamente límpido e uma temperatura amena, própria para a prática do futebol, que poderá ter influenciado a afluência ao estádio. E tudo parece maravilhoso sob os holofotes. Este é um estádio impressionante, digno de contemplar. Estamos nos instantes iniciais da partida.
dizer deste pequeno, grande futebolista? Aqueles 30 anos são apenas um número. E já que falamos de números, foram 37 golos em 34 partidas do campeonato, um total de 54 golos em 52 jogos. Sim, e aquela conquista simbólica do gol 500, com aquela famosa camisola. Recorde de golos do campeonato na fase de grupos e a nível europeu já leva 4 botas de ouro. Parece não haver fim para este reinado. Bom passe. Belíssimo corte. Muito bem jogado. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. E a bola passando o jogador. Perigoso. Mete a bola por cima. Boa interseção. Percebeu o perigo e colocou-se no sítio certo. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. E o perigo é anulado com esta interseção. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Tenta meter lá na frente. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. O goleiro defende. Defendeu e não estava fácil. Ganhou no capítulo físico e ficou com a bola. Pode lançar o contra-ataque. Mohamed Salah. Passe do norte. Pode entrar. Caraca, esse goleiro está agarrando tudo. É o segundo canto para a equipa. Os adversários continuam em branco nesta estatística. Tenta isolar o colega De Bruyne. Achou que podia fazer tudo sozinho, mas o defesa estava lá. Podem lançar o contra-ataque. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Vai sair o remate. Mohamed Salah. O perigo. E apita para o final da primeira parte. E temos aqui um resultado em branco. Olha, galera, são dois disputados de Cirol 250. Está difícil de inaugurar o marcador hoje. A ver como corre a segunda parte. Located by the entrance gates. Thank you very much for your cooperation. Substitution in progress. O árbitro apita para a segunda parte. Espero muito mais dinamismo nos próximos 45 minutos. Acredito que basta um gol para dar mais emoção a este jogo. Alexander Arnold cruza. Corta o passe. Caraca. Estamos a ver uma mudança de atitude nesta equipa, Pedro. Sim, parecem esfomeados atrás da bola. Parecem algo, sempre com a mira no adversário que tem a bola. Se conseguirem manter este ritmo, não tenho dúvidas que vão começar a surgir lances de perigo. Mohamed Salah,
tenta isolar o colega. Joga para o ataque na ala. Neymar foi mais forte que o adversário. Passe a desmarcar. Interceção importante. Passe longo lá para a frente. Procura distribuir mais na frente. Arnold. The attendance for this match was 71,550. Mais adiante. Mount. Vai tentar o tiro. Caraca. Boa intervenção do guarda-redes. De Bruyne teve um adversário em grande neste lance. É uma excelente defesa. É o terceiro canto do jogo para eles. Os adversários ainda não têm nenhum. Voa para cabecear. Mete mais para a frente. Vai precisar de outra vez e medida. Estava lá o guarda-redes para segurar. Akanji. Eles bem tentam fazer a bola circular, mas a bola parece não querer nada com eles. E vai fazer um passo comprido lá para a frente. A bola saiu em reposição. É uma excelente antecipação. Estamos a entrar num período de jogo mais tático, ou mais pensado, com menos riscos. Tem espaço para rematar. Joga para diante. Um final de jogo emocionante, grande intensidade nestes jogadores. Atirou! Esta ia para golo se não fosse o guarda-redes. Não era fácil marcar um golo àquela distância, mas a verdade é que esta equipa precisa de rematar mais. Chega a Neymar. Está de frente para o golo. Tem o tiro! No banco já se nota que há pouca esperança em conseguir outro resultado que não é um empate. Esta deve ter sido uma das últimas oportunidades do jogo. E agradeceu. E está, depois de muito consultar o cronómetro, o árbitro apita para o final da partida. Após este desempenho, as defesas de ambas as formações saem daqui inteiramente satisfeitas, demonstraram uma enorme solidez. O que achaste desta partida, Luís? É um empate perfeitamente lógico. Este jogo foi muito tático. Os adeptos já se encaminham para fora do estádio e é a altura para agradecer ao Luís que esteve hoje aqui comigo. O prazer foi todo meu, Pedro. Partida feia mesmo, Yuri. Vamos lá, galera. Compartilha a live aí. Compartilha a live aí. Que daqui a pouco tiver uns 250 inscritos, eu faço o pack up aí. Sim, sim. Vamos, L7. LC e futebol. LC futebol. Fala, Matheus.
Vamos lá, galera. Se inscreve aí no canal aí. Falta dois. Dois inscritos para 250. E um like para 20 aí. Para a gente fazer um pack open aí. Passa direto. Não vai, não dá. Já está. Tinha de deixar a sua marca. Está ele novamente a aparecer. Chegou o momento-chave e foi logo forjar a bola até entrar na baliza. Não, isso não aconteceu para aqui. Mas ele teve também a finalização. Onda Aranha passa a noite. E não precisou de pensar muito. Decidiu imediatamente o que fazer à bola e sabia para onde rematar. Defendeu. E voltou a faltar uma pontinha de sorte. É uma equipa que entra muito
Fala, Christian. Salve. Lázaro. Quase. Há sempre um risco disto acontecer. Tenta meter lá na frente. Recebe a bola e pode criar perigo. There will be 1 minute added time. E já recuperaram a posse de bola. E apita para o final da primeira parte. Está a ser uma partida interessante, bem disputada. As equipas vão para o descanso com o placar empatado. Chegamos a meio deste jogo. Pedro, isto hoje tem sido um verdadeiro futebol total. Joga-se de área a área. Muitas oportunidades. Um grande espetáculo para os adeptos destas equipas. E do futebol em geral. O jogo está empatado, mas estou certo que teremos mais golos. E também, neguinho, compra do passe lá também que vou fazer. Intervalo e 1-1 no placar. Substitution in progress. Não pode fazer isso. E voltam a ficar na frente. Pressão infrutífera por parte dos defesas. Até parecia que nem estavam ali para atrapalhar. Indomável, imparável e depois muito frio a finalizar. Arrancou em força, deixou para trás todos os defesas que apareceram pela frente. Rafael Leão atira para o gol. Mas ele fez bem, não esperou para controlar a bola e tentou surpreender de primeira. Tadic. É um passe de qualidade. Passe a desmarcar. Tentaram trabalhar o lance a partir de trás, mas na verdade nunca conseguiram progredir. Osimhen precisa de ter mais sorte do que obteve até agora. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no segundo deste jogo. Destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Estava no lugar certo para interceptar. Esta equipa precisa de construir mais jogadas destas. E só os caminhos da baliza adversária interessam agora. Sim, com certeza. Rafael Leão. Tadic. Musiala. Vai precisar conta, peso e medida. Passo cumprido. Mohamed Salah. Podem lançar o contra-ataque. A precisão é o elemento mais importante no contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa. Mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Grande toque. No lag no final. E conquista uma vantagem de 2 golos. Fácil, apanhou os defesas a dormir. Bom, aqui o que acontece é que o bloco defensivo preocupou-se demais com a bola e esqueceu-se das marcações. O jogador apareceu livre e com aquela qualidade o golo até pareceu mais fácil. Reata a partida com 2 golos de diferença. É um golo importante. Não é totalmente definitivo, mas deixa para o adversário. Messi! E não consegue parar. Está inscrito para o técnico, não é, galera?
mais forte que o adversário. Tentativa de sair a jogar com passes rápidos. Bola no espaço. É perigoso. Jogou-se muito com o corpo neste lance. Kimmich. Tadic. Bola em Rafael Leão. Pode lançar o contra-ataque. Procura alguém na frente. Excelente recepção. Que tiro! Já está. É uma chuva de golos. Três golos de vantagem. Cheira a goleada. Parecia um tremor de terra. Acabou em segundos, mas deixou grandes estragos. É uma jogada alucinante, Pedro. Desdobramento perfeito na transição. Não dá qualquer hipótese de resposta ao adversário. Um oceano. O árbitro apita e este jogo está terminado. Vamos lá, galera, falta quanto tempo? 250. O que faz o Pequiope? Foi o jogo que esperavas, Luís. A equipa perde o jogo porque não teve imaginação. Foi uma equipa que insistiu muito em jogar pelo meio. Não temos tempo para mais esta noite. O meu agradecimento a Luís Freitas Lobo. Obrigado, Pedro. Isto é só para quem ama verdadeiramente o futebol. Na GS7, play. Jogão. Deu umas travadas, mas tá de boa, tranquilo, jogão. Valeu, Brahim. G50. Não, essa partida aí já tem pack up. Alex Martins, seja bem-vindo. Salve, meu amigo. Vamos lá. Vamos lá dar uma upada no time do Brasil, Neguinho. E da Itália lá, quer tirar o Donnarumma pra gente upar ele. Saravá, sejam bem-vindos à nossa transmissão. Como podem ver na imagem, as condições climatéricas estão... A gente pode lá no teu canal também. Com o céu, este céu, Donnarumma também, sim. Influenciado a afluência ao estádio e tudo parece maravilhoso. Ficou. Neymar vai fazer.
Não foi preciso esperar muito pelo primeiro golo. Foi muito feliz esta interseção. O lance parecia perigoso. O passe era bom, mas ninguém percebeu. Não conseguiu ser preciso na altura de fazer o passe. Esta jogada tinha a aura do perigo, mas acaba com Lewandowski. Foi uma boa defesa. Está lá no momento certo. O árbitro Pizzi indicou fora de jogo. Neste momento, a equipa está mais preocupada em segurar o ataque adversário do que partir para o próximo alto e tentar recuperar o resultado. Passe errado. Virgil van Dijk. Passos curtos a hipnotizar o adversário. Pape assistiu um dos golos nesta partida. Estamos a ver uma mudança de atitude nesta equipa, Pedro. Sim, parece cabeceia nas alturas. Um bom remate, mas não surtiu efeito. Neymar foi intencional e quase que corria bem. Não impedia-se o remate, foi o que ele fez. Vai voltar a tentar. Caraca, esse goleiro tá demais. Olha o Donnarumma, esse goleiro aí. Estava bem posicionado para ler o lance. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Olha. Que belo e novo de bolas de golo. Ele vem, hoje ele vem. É, hoje ele vem, neguinho. Vamos ver hoje. Seu golaço. Golaço. Oh, desgramado do goleiro. Joga para diante. Esse desgramado, esse goleiro aí, mano. É louco, hein? Intervalo e 1-1 no placar. Segunda parte já em andamento.
bola não chega ao colega. De Bruyne. Mount. A defesa tenta manter a concentração. E foi um corte no momento certo. Sommer. Bola em Virgil van Dijk. Passe errado. De Bruyne. Passe a desmarcar. Sai, remate! Ganha na raça e podia ter tido um final feliz. Foi uma boa pressão do atacante. Puxou os espaços, soube esperar o erro e interceptou o passe. Virgil van Dijk. Dentro, contra-ataque. Pape. The attendance for this match was 71,550. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Bastoni deu bem o lance e interceptou. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Remata aí! Fala, Nemias. Bem-vindo à live, Nemias. Não foi um mau remate, mas era difícil dar gol. Podia ter construído mais o lance. Passe muito perigoso. Excelente desmarcação. Recebe o bola. Vai sair o tiro. Conseguirá marcar desta vez. Goleiro. Caraca. E tenta de novo. Caraca. Putz. Viu essa aí, galera? Muito bem. Estava lá o defesa para salvar a equipa. Conseguiu receber a bola. Procura o colega na frente. Ao passe. A equipa não desiste, mas o relógio não para. Tentativa de sair a jogar com passes rápidos. Um final de jogo. Ah, não. É assim, né, cara? Mais pensado, com menos riscos. Bom passe. Toca na bola de cabeça. O guarda-redes respira de alívio. Valeu, Alex Martins. Na mídia até faz tempo que ele era escrito já. Substituição nas duas equipas. Os treinadores vão injetar sangue novo na partida. Mohamed Salah. Coming on the field. Johan Cruyff. Number 10. Neymar. Tenta isolar o colega. Mbappé. Se contentam com o empate ou então têm que arriscar tudo nestes últimos instantes do jogo. Apito final. Termina a partida. O jogo terminou empatado. Foi uma magnífica partida de futebol com os adeptos. Mas a equipa não conseguiu a vitória. Neguinho, é que o pé da Itália ou do Brasil? Número de cartões, acredita ou não? Zero. Fim do jogo. Leitura fases desta partida. Foi um jogo amarrado ao meio campo. Sem desequilíbrios. O empate é um resultado natural. Termina assim a transmissão do jogo desta noite. O meu obrigado ao Luís. O prazer é mútuo, Pedro. E aproveito também para dar um abraço a todos aqueles que estiveram a ouvir. E vamos fazer um pack up da Itália. Vamos ser que tirou o Donnarumma ou vamos tirar o pack do Brasil logo.
Beleza, Denise. Da Itália. Vamos fazer o pack do Brasil, então. Neguinho. Vamos fazer, neguinho, do pack então. Vou pegar o pack do Brasil então. Vamos lá. Vamos comprar já. Um, dois, três e já. Aí, galera, neguinho, vamos upar o Neymar. Pegar esse o Neymar para botar aqui no pack aqui no time principal, neguinho. Para ele. Fala, neguinho. Beleza. Bloquear ele logo aqui, bloquear todos, uma dessa eu vou e faço errado. Lucas Paquetá, Rafinha,
Danilo e Fred. Só craque, vamos lá pegar. Agora vamos upar o Neymar, né? Tô esperando o neguinho aparecer aí, que ele vai me ajudar aí a upar ele. Vamos treinar. Detalhe dele aqui, detalhe do jogador. Ele joga de tudo. Vamos upar logo ele, treinar logo ele aqui no máximo. Já foi. Já foi, já, neguinho. Já upei ele todo. Vamos treinar ele. Progresso não precisa, né? Esse proficiência no do estilo de jogo, não. Ele já tá 90 e tudo, né? O sugerido. Ele fica bom, sugerido, né? Opção, ação. Como é que é? Detalhe. Distribui automático, é isso? Distribui automático ou ação? Distribui automático, né, neguinho? O 97 aí, ó. Fica monstro ele, ó. Isso não, nego. Vamos lá, progresso. Vamos botar ele no time aqui agora. Não vamos ver para onde ele vai. Vai pra 100 aí, ó. 100zão aí da massa. Vamos treinar ele agora. Vamos lá, quem é o próximo X1 aí? Vamos passar lá. É o Junho, né? Vamos lá.
Ah, o Donnarumma, né? Vamos pegar logo o Donnarumma. Pera aí, galera. Vou pegar o Donnarumma logo aqui. Pera aí, galera. Vou pegar o Donnarumma aqui primeiro. Aqui da Itália. Tem 6 de 11. Vamos ver se tem que pegar. Um desse aqui. Pera aí. Vamos lá, neguinho. Já pensou tirando em primeiro, hein? Vamos lá, Donnarumma. Vem, Donnarumma. Só um. Só com um eu vou tirar ele. É ele. Já pensou ele de primeira? É ele? É ele? É ele? É ele mesmo, de primeira, neguinha. Gastei pouca moeda, uma só. Vamos upar agora ele, neguinha. Vamos bloquear ele, né? Gastei com giro. De manhã eu gastei uns 5 giro e nada. Vamos upar ele aqui, neguinho. Vamos ver o detalhe dele, detalhe do jogador. Ah, ele joga também todo no estilo, né? Vamos lá, Neguinho. Vamos poupar ele, o Donnarumma. Cadê o Donnarumma? Cadê o neguinho? Neguinho, me ajuda aí, neguinho. Donnarumma, neguinho, quer dizer. Vou em ação também. Faço em ação para ele todo. Deixa eu ver quanto é que ele vai. 97. Também não, né? Não, né, neguinho? Vamos lá, beleza. Tu vai ver lá como que a gente vai fazer aqui.
Fala, TKL Trigo. Fala, Len. Fala, Nequim. Oito na luva. Qual luva? Primeira luva. Luva 1, 2 ou 3? Todas elas. Oito. Tem mais luva? Não. Sobrou quatro. Quatro na seta. Na seta, essa aqui no caso. Na seta, isso. Tá ok, prosseguir. Prossigo. Eu prossigo, neguinho. Ah, beleza. Vamos lá, botar esse mito no time agora. Donnarumma de força 2.741. Cadê? Vamos lá pro X1. Vamos lá, galera, vamos lá, vamos lá, vamos distrair. Galera, aqui, quem é o moderador do meu canal é o Neguinho aí. Ele que comanda no meu canal aí, beleza? Vamos lá, sem a treta, vamos se divertir aí, se distrair sem a treta aí. Eu vou ver o time do Junho. Tá aí, pessoal. Vamos fixar o número da sala aí. Tá aí, galera. Vamos ver o time do Junho Maia aqui. Ah, pera aí. Oi.
Só um minuto, amor. Galera, tem que comer alguma coisa aqui, mano. Pera aí que vou ter que esperar um pouquinho, hein, neguinho? Pra mim comer alguma coisa pra eu não finalizar a live aqui. Tá bom o time dele. Neguinho, dá uma segurada aí rapidinho que eu vou comer alguma coisa aqui, tá? É rapidinho aqui. Tá, beleza? Dá pra segurar aí? Pera aí, galera. Já volto. Vou descer um pouquinho isso aqui. Uma igreja amanhã. Vamos. Pera aí, galera, que já volto de jogar. Só tô comendo uma coisa aqui.
Rendi muito isso aqui, não? Foi a melhor coisa que a gente fez pra comprar, não? Melhor que aquele outro, que ele acabava rápido, não? Esse já tem quanto? Tem 2 meses, né? Né? Não ri, não, mano. Tem que ficar mexendo esse tampo pra não desligar. É que tá apertando pra não desligar o celular. Então a tela queda negra. Até quando eu tomava iogurte com cereal, não. Eu tomei ontem, tu que faz tempo que não tomava, não. Não sei o que você queria. O Elton. Não sei o que eu queria. Ele não me ligou. Oi? Lembra que ele me ligou? Oi? Que... Outra vez? Não. Da última vez que eles falaram. Sabor a yogur. Um pouquinho aqui.
Vamos. Vamos lá, galera, vamos lá, vamos lá. Desculpa aí a demora, mas tô de volta já. Cadê o Maia? Vamos lá, Maia. Deixa eu me ajeitar aqui, Maia. Juninho, Maia. Espera aí, galera. Valeu, obrigado aí pela espera aí. Valeu. Valeu pela espera aí, galera. Pera aí, galera, já volto. Cadê o Maia? Tá aí o Maia na sala? Vamos, Maia. Tá do Junho, vamos, Junho. Outro telefone. Que passou aqui? Nada. Quer aparecer aqui, não tá dando. Não tá aparecendo começar a partida aqui pra mim. Eu vou te expulsar e vou te chamar de novo, beleza? Tu entra de novo. Tu entra de novo. Entra lá, neguinho. Valeu, valeu, obrigado aí. Desculpa pela demora aí, que tava comendo alguma coisa. Eu não comi alguma coisa, eu desmaio aqui. Valeu, galera, obrigado mesmo aí. Junho, eu te expulsei, entra de novo lá, Junho. Porque eu não tava conseguindo dar início na partida. Entra lá na sala. Duzentos e cinquenta e dois inscritos, neguinho. Valeu, meu mito. Obrigado pela força aí, meu querido. Ligado mesmo, de coração. Cadê o Junho? Cadê o Junho? Bora, Junho, entra, Junho. Ah, tá, peraí, vou fazer outra sala, desculpa aí, que eu vou fazer outra sala. Peraí, desculpa. Eu não sabia. Aí. Zero, três, dez, nove, quatro, quatro, oito. Já, neguinho, entrei. Agora, vamos lá. Desculpa pela demora aí, Caio, que tive que comer alguma coisa aqui, porque...
Complicado ficar com fome. Vamos lá, estrear esse Messi e esse Donnarumma aí. O goleiro e o meio atacante aí. Amor. Cadê o Neguinho? Tá por aí na live? Sejam bem-vindos à nossa transmissão. Meu moderador top. As condições climatéricas estão, eu diria, quase perfeitas. Com o céu, este céu lindíssimo, absolutamente límpido e uma temperatura amena, própria para a prática do futebol, que poderá ter influenciado a afluência ao estádio. E tudo parece maravilhoso sobre os holofotes. Claramente um dos estádios mais reconhecíveis desta parte do mundo e cheio de cor. E como podem ver, já temos jogo em andamento. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. O gol do Messi. Neymar vai fazer o gol. O guarda-redes estava lá. E a bola vai para diante. Mbappé. A bola não chega ao colega. Robertson. Está de frente para o gol. Não. Vai sair o tiro. Tomando aroma, mano. Já começou já defendendo já. A falta desnecessária. Faltou frieza a estes jogadores. No momento em que a equipa tudo faz para defender o resultado nos instantes finais deste jogo. Que passe fantástico. Sai o remate. E faz mais uma boa defesa. A rapidez de reflexos do guarda-redes foi muito importante para esta grande defesa. Falta. Isso é uma lenda mesmo. Arnold pode ser perigoso. Dilett percebeu o perigo e interceptou. Boa leitura de jogo. É uma excelente antecipação. Passa muito perigoso. Procura o colega na frente. Ao passe. Este contra-ataque, de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Excelente desmarcação. Vai ter nada ali. Mas que grande falha. Passos curtos a hipnotizar o adversário. Kimmich é obrigado a recuar. Lewandowski. Esse remate. Goretzka. Passe errado. Agradeceu o brinde. Um passe muito denunciado. Facilitou a vida à defesa. Nervos de aço do jogador que anula este contra-ataque. Ele sabia que era a última barreira entre o adversário e o gol. É nestes momentos que se nota todo o controle emocional do jogador. É o apito que foi na primeira parte. O tempo já foi. Mas duas equipas se exibiram. Calculo que os treinadores tenham muito.
a dizer no balneário. E temos aqui um resultado em branco. Neguinho, bota o link do meu WhatsApp aí pra galera. Nenhuma formação consentiu um golo. Está 0-0. Entrar no meu grupo lá do WhatsApp. Fala, Danizão. Beleza, mister? Isso. É português. É de Portugal. Português de Portugal. Substitution. Valeu, neguinho. Obrigado aí. O árbitro apita para a segunda parte. Persiste o resultado com que começamos a partida. Ganha o lançamento. A fazer magia com os pés. Não conseguiu escapar à malha do fora de jogo. Estamos a ver uma mudança de atitude nesta equipa, Pedro. Sim, parecem esfomeados atrás da bola. Parecem algo, sempre com a mira no adversário que tem a bola. Se conseguirem manter este ritmo, não tenho dúvidas que vão começar a surgir lances no perigo. Neymar. Mbappé. E tem mais uma oportunidade. Tenta manter a concentração. E tudo podia ter sido muito diferente se ele não conseguisse o corte. Não havia qualquer margem de erros. Olha o tiro! Nota máxima para o Guardião neste lance. A bola não chega ao colega. Saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou. Lewandowski! Rafael Leão. Mbappé! Pode entrar! Gênio, do Santos, espetacular no drible, só faltou bater o guarda-redes. Rafael Leão fez tudo errado. Um final de jogo emocionante, grande intensidade nestes jogadores. Chega até ele. Entra o remate. O público adorou esta. Passa cruzado. Sim, este é o clássico exemplo da equipa que ataca muito. Beleza, daqui a 5 dias o Neguinho está de volta. Mohamed Salah procura espaço nas costas da defesa. Delete bem na interseção. É o momento do tudo ou nada. Ou se contentam com o empate, ou então têm que arriscar tudo nestes últimos instantes do jogo. Acabou, 0-0. Terminado. As defesas estiveram muito bem ao longo do jogo, não dando qualquer espaço. E calculo que os dois guarda-redes estejam muito satisfeitos com a prestação das suas defesas.
e acabou a partida. Foi o jogo que esperavas, Luís. Faltou capacidade de criar desequilíbrios. As duas equipas anularam-se uma à outra. Termina assim a nossa transmissão em direto do jogo desta noite. Só me resta agradecer ao nosso comentador, Luís Freitas Lobo. Obrigado eu, Pedro. Amor, só um minuto aí. Quem é na próxima? Cadê o Junjun? Tem que sair da sala e dar vez pra outra aí. Cadê o Junho? Junho, sai da sala, Junho. Não, é que eu vou para a habitação. A ver, a ti te van a mostrar. Cadê? Ah! O que é isso? Que isso? Ah, a mudança. Ixi, Maria, tá uma bagunça solo. Caraca. Claro! Meu Deus! Tá todo vuelto nada, mira. Madre mía. Se terminó el hotel. Uma bagunça sola, não? Tô bem, graças. Tô bem, graças a Deus. Ah, bueno. Mucho frio? Mucho. Já tô com lá, ó. Hasta ayer estuve con manga corta en la calle, la camiseta de manga corta y todo, y por la noche o Junho tá na o Junho tá, cadê o Junho? Não sai não. Aqui eu estou, pero mira, a las 5 de la tarde ya está oscuro. Ay. Y ha llovido desde hace como 10 días y según las previsiones hasta finales de mes. Sigue lloviendo todos los días. O menino tem que sair da live, não? Da sala? Ay, no joda. Pues yo de mil amores iba y les ayudaba porque yo de eso sí sé. Hoy estaba muy mal porque
me regresa todo cuando perdí la casa, cuando trasteé, y yo no puedo con un trasteo, pero eso me pone mal, mal, yo no pues puedo. Pues pulsa. Não dá, porque a gente não dá. O pessoal entra na sala e não sai da sala. Não, não, não parem bolas, isso. Quem foi madre? Todos os cambios hay que pensar que são positivos. Todos. E todos os cambios, que, se se apresentam, é por algo bueno, porque é que é assim. E hoje pensava, Fred, e eu com ganas de ser mochileiro, e le digo eu, André. Quem vai agora? Quem é o próximo? TKL, cadê? GS Play, vamos lá. G7 Play, vamos. Põe o fone, amor, amor, o fone, amor, põe o fone. Não precisa que vai cair, vai... Outra vez, vou para o outro lado. Já tem, tem quantas horas de live aí, neguinho? Dá uma olhada pra mim, meu querido, por favor. Tem 2 horas já? Vai G7, play, entra no jogo. O app? Ah, tá, ó, tá. Mais um pouquinho, mais 30. Vou fazer live até as 3 horas, tá? Daqui a 15 minutos encerra a live. Beleza, galera? Valeu. Beleza, tropinha? Neguinho, só tenho te agradecer, mano. Te agradecer muito mesmo. Obrigado mesmo pela ajuda, mano. Pode ficar te preocupado sobre aquela situação lá, beleza? Vou te ajudar muito também no teu canal, mano. Você que é. Não tô conseguindo entrar, ele tá conseguindo jogar. Não sei porquê. Estranho isso. Mano, você. Mano, eu te agradeço muito, meu canal já deu outra visão, eu tenho outra visão do canal já, o canal tá bem top agora, tá chamando mais atenção, tem esse overlay que tu me ajudou a fazer, me ajudou muito, tem umas,
Tu tem uma paciência que, meu Deus do céu. Só tenho que te agradecer, mano. Não sei nem o que falar mais sobre a sua pessoa. Olá, uma pessoa humilde, verdadeira e amiga. E pode ter, pode contar comigo que você tem um amigo pro resto da vida, Levinho. E por isso vamos lá ver que tal corre. Este é um estádio impressionante, digno de contemplar. E temos os primeiros toques deste jogo. Luís, se tivesse escolhido um jogador para possível figura deste jogo, quem escolhias? Quando penso no Teo Hernández, penso numa defesa com um estilo impressionante. É muito raro ver alguém com qualidades de defesa tão marcadas, ainda mais numa idade tão jovem. Este jogador é um talento inquestionável. Vai tentar o golo! É golo! As defesas não se uniram para fechar o espaço e aconteceu o inevitável. Este é um lance de um grande ponta de lança. Estava no sítio certo, na hora certa, parece que... Valeu, Neguinho. Obrigado, mano. Obrigado pelas palavras. Obrigado mesmo pelas palavras. Tenho que agradecer que eu consegui, tô conseguindo, porque tu sabe da questão do sonho que eu tenho de moleque, né? Esse canal, né? Questão para ganhar dinheiro, entende? É só questão de fazer amizade no YouTube. A bola não chega ao colega. Procura alguém mais à frente. Vai sair à frente. Joga mais para a frente. Tenta isolar o colega. Bola a rasgar. Recupera a posse de bola ainda em terreno defensivo. Tenta isolar o colega. Vai ser bom, mas ninguém percebeu. É, mas estes são os passos mais complicados de fazer. Só resultam com uma precisão total. Passe errado. Virgil van Dijk. Passos curtos a hipnotizar o adversário. Vai precisar de conta, peso e medida. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Tentativa de sair a jogar com passos rápido. Rafael Leão atira para o gol. Pode ser perigoso. Mohamed Salah. Neymar. Confiança. Vamos. Procuram criar desequilíbrios com passos curtos. Faltou um bocadinho assim e a bola tinha chegado redondinha aos pés dele. Não conseguiu ser preciso na altura de fazer o passe. A bola chegou até ele. Hipótese para o contra-ataque. É um passe de qualidade. E tudo podia ter sido muito diferente se ele não conseguisse o corte. É nestes momentos que se nota todo o controle emocional do jogador. Ele sabia que não podia falhar o corte e matou a jogada de perigo. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Mbappé. Rafael Leão atira para gol. Entrou! Já está! Amplia uma vantagem para dois golos. Um grande trabalho
da equipa e tudo resultou de uma excelente sequência de passes. A cada troca rápida de bola, o adversário. O árbitro já foi a vista passada já. Que leitura fazes dos primeiros 45 minutos? Tem o jogo controlado, Pedro. A vantagem de 2 golos ao intervalo permite agora ter uma postura mais calculista, mais conservadora. Explorar o contra-ataque, marcar o terceiro golo e resolver o jogo. Olha. Rafael Leão marcou já por 2 vezes nesta partida. Vai colocar no colega. O passe não saiu da melhor maneira. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Pode lançar o contra-ataque. A bola não chega ao colega. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Excelente passe. Este lance tinha tudo para dar gol. Foi um corte assim. Milagroso. Excelente o trabalho do defesa. Muito concentrado. Sempre com os olhos na bola. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe. Mas a execução foi muito má. Mbappé. O jogo está mesmo a acabar, mas a equipa vai tentar mais uma vez chegar ao gol. Tenta entregar. Conseguiu impedir a bola de passar. Não faz sentido estar com muitas preocupações defensivas neste momento. Agora resta pressionar a bola e ter mais jogadores nos espaços de remate. Falta. Parece que o árbitro só quer adverti-lo, talvez para dizer que não pode pisar o risco e para se manter calmo. Neymar fazendo falta. O Valdir. Tá. Salve. Esquece de deixar o like aí, velho. Inscrever no canal pra fortalecer o canal aí. Substitution in progress. O treinador vai mexer na equipa. Já tô finalizando a live já. A partir de amanhã agora. Eu tô mais bastante tempo já aqui. Já tô com a cabeça cansada, né?
espaço. É perigoso. Recebe a bola e pode criar perigo. Olha o tiro. Agora a equipa tem que se recompor. Tem que evitar que o nervosismo se instale nos jogadores. Falta pouco tempo para ganhar. Excelente desmarcação. O adversário nem quer acreditar. O árbitro apita e este jogo está terminado. O único remate acaba por ser aquele que separou as duas equipas. O guarda-redes não deve ter ficado muito satisfeito. Talvez sim. Inscreve no canal aí, Valdir. Inscreve no canal aí. Não que fosse o jogo que esperavas, Luís. A equipa esqueceu-se dos flancos para atacar melhor. Foi uma equipa sempre muito previsível a atacar pelo corredor central. Termina assim a transmissão do jogo desta noite. O meu obrigado ao Luís. É sempre um privilégio, Pedro. Fortalecer o canal aí. Jogão de 7 play. Dá pra jogar mais uma, galera. Dá pra jogar mais uma. Só mais uma aí. Entra aí, Valdir. Benevides. Entra aí, a última aí. Neguinha, deixa ele entrar aí pra gente finalizar a live aí. Vamos lá que eu já quero finalizar a live aí, galera. Neguinho, de novo te agradeço novamente pela sua força e pelo apoio. Obrigado mesmo de coração. Você é um moderador top. Valeu, mano. Obrigado pela orientação toda aí. Pela ajuda também, mano. Cadê o cara? Não vai entrar ou vou finalizar a live, galera? Falta um minutinho pra 3 horas de live. Cara, a primeira live que eu faço 3 horas direto de live. Nunca consegui fazer 3 horas de live. Sempre uma hora e trinta. Eu tava vendo isso aqui, neguinho, aqui, ó. Ó, que eu tava querendo te falar. Isso aqui, ó. Vale a pena eu gastar negócio com isso aqui, ó. Esse negócio de passe. Peraí, deixa eu mostrar aqui. Aonde que eu vejo isso aqui? Acho que é por aqui assim. Se vale a pena, né? Tu sabe que eu tô te falando, né? Negócio de passe? Esse aqui. Esse aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui, ó. Porque eu... Ó, eu já tô em, na 22ª. Se eu comprar esse aqui de 250, ele já libera bastante. Libera todos esses aqui pra frente aqui, ó. Jogador de 4 estrelas.
3-3. Esse de 500, o de 500, porque eu tava querendo comprar o pack da Argentina, né? O que tu acha? Eu comprar esse aqui ou compro o pack da Argentina na live amanhã? Porque eu tenho 615 moedas. Eu compro aqui, será? Vou deixar me comprar lá pra frente, eu acho. Melhor. Não vou comprar agora, não. Neguinho, valeu, galera. Valeu, valeu pela live aí. Valeu pela presença de todo você na live. Amanhã tamo junto de novo na live com X1 e mais pack open aí, beleza? Da Argentina amanhã. Eu vou comprar o pack da Argentina amanhã, então é melhor. É melhor. Beleza? Tamo junto, neguinho. Depois a gente se fala lá no Discord, beleza? Valeu, fui.